Amici di Pop-Up, ben trovati. In collegamento con noi da Minas Gerais, in Brasile, Alisson Noberto da Costa, fondatore della comunità cattolica Palavra Viva. Benvenuto. Grazie. Grazie a tutti, a tutto il popolo d'Italia, a tutti i ouvinti. Grazie. Grazie a te, Marco, per questo invito. Grazie a te per aver accettato. Alisson, Palavra Viva sta per compiere i primi 18 anni. Ci racconti un po' come nasce in te l'idea di fondare una nuova comunità e qual è il suo carisma? A nostra comunità, ela nasce a 18 anos na cidade de Curvelo, na Arquidiocese de Diamantina, através de uma experiência que nós jovens vivemos de encontrar Jesus Cristo, o encontro pessoal com Jesus Cristo. E esse encontro com Jesus Cristo nos marcou tanto que nos deu uma experiência tão forte que nós quisemos que outros jovens pudessem conhecer. Então, daí começamos a anunciar Jesus Cristo que havíamos encontrado e que fez uma revolução na nossa vida para outros jovens. Daí nasce o carisma, que é um carisma de anúncio. O carisma nosso é anunciar Jesus ao mundo. E daí, há 18 anos atrás, a comunidade foi fundada com base nesse trabalho que já acontecia 3 anos antes. Então, na verdade, ali pelo ano de 92, 93, nós vivemos essa experiência e fomos evangelizando. No ano de 1995, nós resolvemos institucionalizar esse trabalho em forma de uma comunidade, que é uma associação privada de fiéis de direito diocesano, nascida aqui na Arquidiocese de Diamantina, na cidade de Curvelo, cujo carisma é anunciar Jesus Cristo aos jovens, também às famílias e tudo. Assim nasce a nossa experiência, que agora se completa 18 anos. Come è organizzata la vostra comunità? Voglio dire, ci sono dei sacerdoti, suore, laici? A nossa comunidade ela é majoritariamente composta de consagrados e consagradas celibatários. Então nós somos majoritariamente compostos de consagrados e consagradas celibatários. Mas temos também padres e temos também casais na comunidade. Nós somos uma nova realidade da igreja, aquilo que o Papa João Paulo II chamava da primavera da igreja. Nós somos essa novidade da vida consagrada. E moramos juntos. A residência deles, as residências deles, as consagradas a deles é separado. E temos os padres que moram junto com os consagrados. E assim formamos uma só comunidade de vida. Esse é o primeiro elo de ligação. Depois tem um segundo elo, que é a comunidade de aliança. São leigos e leigas não consagrados, mas compostos de jovens em sua maioria, mas também muitos casais que pertencem à comunidade, porém não em forma de consagração plena. Fazem parte da família, mas nesse segundo elo. E depois vem um terceiro elo, que são todos os amigos, parentes, colaboradores, benfeitores, que são pessoas que fazem parte da família Palavra Viva e estão em torno sempre das regiões, que nós chamamos de regiões, onde temos as casas de missão. Como svolgete il vostro lavoro, il vostro trabalho, né? O nosso trabalho, ele é missionário, o nosso carisma, ele é itinerante, portanto, nós realizamos missões nas paróquias. Então, nós temos todo mês uma missão a ser realizada nas paróquias, onde os bispos e padres nos convidam para poder. Então, é uma missão de 7 dias e 7 noites de adoração perpétua, com evangelização dentro da igreja e também na rua. Então assim se forma, nosso carisma é missionário, e ali anunciamos Jesus Cristo. Já na sede, aqui em Curvelo, nós temos uma escola de evangelização, onde são formados muitos jovens e consagrados também para essas missões. Então nós temos todo mês 3 semanas de teoria, com vários professores, e 1 semana de prática, onde partimos para as missões. Então todo mês, no Brasil, tem em torno de 5 semanas missionárias, e 3 semanas de estudo. Agora, as casas de missões no Brasil e na Europa,
elas têm um trabalho ligado às dioceses, com as semanas missionárias, mas também com finais de semana, por exemplo, de encontros como querigma, louvores, música, shows. É um trabalho bem diversificado, mas sempre na mesma linha, o anúncio de Jesus Cristo. A proposito di annuncio di Gesù Cristo e di Europa, Papa Francesco sottolinea spesso la necessità di uscire, di andare verso le periferie esistenziali, dice, no? Qualsiasi esse siano, per annunciare la parola di Dio, che è un po' anche il vostro carisma. Ora, se il Vangelo è stato portato, per così dire, in America Latina dagli europei, trovo molto interessante quello che sta capitando in questi anni nel cosiddetto vecchio continente, e cioè le nuove comunità, tra cui anche Palavra Viva, arrivano in Europa, anche in Italia, aprono una casa o più case e cominciano a evangelizzare l'Europa. Uhum. Sim, essa palavra do Papa, Marco, ela vem de encontro à fundação da nossa comunidade. A nossa comunidade teve uma inspiração do nosso desenvolvimento, do nosso trabalho, do nosso apostolado, baseado nas palavras do Papa João Paulo II. O Papa João Paulo II dizia assim: é preciso ir de encontro àqueles que não vêm. Eu vou repetir. É preciso ir de encontro àqueles que não vêm. Então essa foi a palavra que nos marcou profundamente na nossa fundação. Ir de encontro àqueles que não vêm. E essa palavra do Papa Francisco é esse complemento. Ir à periferia. Ir ao local mais distante. Sair do comodismo da região central, da vida acomodada, e partimos para aquilo que a igreja chama terra de missão. E a periferia, Marco, é terra de missão. É ali que estão surgindo novas famílias, famílias carentes não só da realidade material, mas também carentes da realidade espiritual, de Deus, social, de formação. Esse é o lugar. Agora, nós também somos chamados a ir à periferia do mundo. E se entendermos que o Brasil é o local mais cômodo para nós, poderia ser o Brasil o centro da acomodação. E ir à Europa, para nós, é ir à periferia. Porque é ir para onde não é a nossa acomodação. É tentar ajudar a Europa na caminhada de igreja, lembre bem, tentar, porque não é fácil. Às vezes nós vamos para a Europa para evangelizar, Marco, e às vezes somos mais evangelizados do que evangelizadores. É uma partilha muito rica. Então isso acontece realmente para que a gente saia desse comodismo que é o centro da nossa realidade. O que é o centro? Na minha concepção, não é a parte central da cidade, é o local mais cômodo. Em Curvelo, nós moramos na periferia. Mas essa periferia, lembrando, ela pode ser meu local mais cômodo. Hoje, ir à Europa é um desafio, é ir a um local onde necessita. E a Europa é terra de missão para nós hoje. A Europa que tanto nos ajudou no passado, hoje precisa dessa ajuda. E também somos chamados hoje a ir para outros lugares, a outra periferia do mundo. No momento, nós estamos nos preparando para ir para a Austrália. E lá, para nós, é também sair da acomodação. Porque a Europa, nós já estamos há 10 anos. Talvez lá já está se tornando cômodo. E talvez é hora de ir para outro lugar, mais difícil. E eu peço muito a Deus sempre que Ele nos conduza à África. Eu queria muito evangelizar a África, a essa outra periferia. Então eu penso que a palavra do Papa Francisco é isso. Vá onde precisa, onde é terra de missão. Sair da periferia, sair do centro do comodismo e a periferia da necessidade. Muito obrigado, Alisson. De nada, eu que agradeço. Per concludere, visto che avete anche una casa in Italia, quali sono i vostri contatti? Come è possibile mettersi in contatto con voi e in questo caso anche venire a trovarvi, a visitarvi? Uhum. A nossa casa na Itália é na diocese suburbicária de Roma, a diocese de Palestrina. E eu não tenho, Marco, gravado o contato de todas as casas que nós temos em cada país. Mas eu tenho aqui o nosso site, que qualquer pessoa que tendo acesso a este programa poderá facilmente acessar o site e ter um endereço atualizado com o telefone de cada casa. O site da comunidade é www.palestrina.org.
palavraviva.com. www.palavraviva.com. É, aqui, a Escola de Evangelização no Brasil, ela tem um e-mail que favoreça para que as pessoas se inscrevam, inclusive aqueles que veem este programa que gostariam de ser estudantes aqui. Não somente brasileiros, mas de qualquer parte do mundo. Pode vir. Italianos queiram vir, pode vir. Pode vir para estudar, mas pode vir para ser voluntários, para dar aula de italiano. Então eles terão um tempo para aprender o português e depois ensinar. Eu convido a quem assiste esse programa, venha morar conosco, venha fazer uma experiência na Escola de Evangelização Palavra Viva. O e-mail é pv.escola@gmail.com. Vou repetir o e-mail da Escola de Evangelização, pv.escola@gmail.com. O telefone da escola, para quem quiser ter o contato, é o DDD nosso, da nossa região, 038-3721-1551. 038-3721-1551. A Escola de Evangelização está na cidade de Curvelo, Minas Gerais. É, para quem é italiano, Vintino a São Paulo, Vintino a Rio de Janeiro. Estamos na região sudeste. Fácil vir aqui. Seja bem-vindo. É, entre em contato com a nossa casa mais próximo de onde você está. Se você mora na Itália, a nossa casa é em Palestrina. Seja bem-vindo para nos conhecer e venha nos conhecer no Brasil. Aproveitando da jornada, muitos italianos que verão esse programa poderão dar um pulo aqui, quem sabe até vir para a pré-jornada. Nós estaremos recebendo alguns europeus uma semana antes da jornada. Então sejam bem-vindos, basta entrar em contato e aqui serão bem acolhidos. Grazie ancora Alison, allora io ti auguro buona missione, mando un abbraccio a te, a tutta la tua comunità, Palavra Viva, e buona GMG anche. Ah sì, grazie a te Marco, grazie a tutti il popolo italiano, un popolo che vive il nostro cuore, vive il nostro cuore. Che vogliamo molto bene tutto questo popolo. Un grande abbraccio a tutti. Grazie. Obrigado a todos aqueles que são de língua portuguesa e acompanham esse programa. Deus abençoe a todos.